Olá a todos, esperemos que se encontrem bem. Encontramos-nos aqui para mais uma pequena visita ao Palácio dos Vizcaínos, hoje no Salão Nobre. Frequentemente os nossos visitantes perguntam para que é que serviria este espaço, pois o Salão Nobre era para receber a sociedade. Era aqui que a família frequentemente realizava bailes, banquetes e grandes recepções. Este espaço também tem a representação de três artes menores bastante desenvolvidas em Portugal neste período. A azulejaria, com cromática azul e branco, a talha dourada e a pintura a óleo sobre madeira. Em relação aos azulejos, temos a representação de cenas e atividades da aristocracia portuguesa neste período. Cenas galantes, em jardim, cenas de caça, de pesca e de equitação. Qualquer dúvida, qualquer questão, por favor, estejam à vontade. Regressaremos em breve com outro vídeo, com outras curiosidades e histórias do Palácio.